diretamente. Que loja sempre no progresso. Na disposição, nós vai mandando papo reto. Luke sonhador que já foi desacreditado. Deus que manda força pra nós carregar o fardo. Gente, estamos aqui com a Nick. Voltando. Lembra daquela vez que a gente trollou os gêmeos? Que eles ficaram muito Nossa, em choque? Eu lembro. Eles é muito medroso com. Quando qualquer, eles não fazem alguma coisa. Quando eles não faz, aí a gente fala que eles fez, eles choram. Eles... Pelo amor de Deus! Qual é, mano? Qual é? Eu não tenho nada a ver. Então agora vai ser o seguinte, a Nick, ela vai fingir que ela sofreu um certo tipo de preconceito. Por um dos gêmeos, né? Isso. Porque um lá não ou queria... Dois. É, até pelos dois. Falando. Na hora lá, o outro me tratou mó bem, que é o menino de Paulínia. Isso, enquanto o cara do Rio de Janeiro ficou meio que, pô, era só conhecer. É, só que você surta. Você pode falar até do Barão. Barão, eu achava, eu esperava mais de você, com a atitude que essas pessoas agir. Silêncio total. Deixa. Eu boto foguinho. O show é seu agora. Entendeu? O show é seu. E eu vou estar lá em cima. Tá você bom. Viu? Eu tô estendendo roupa, eu tô metendo louco. Eu vou posicionar minha câmera lá. O resto é com você. Vambora. Chega lá, espera tipo uns 5 minutos ainda. Você começa. Fecha a cara, entendeu? Tá. Vou até lavar a roupa pra ver, lógico. Eu sobe o sabão, amor. Eu coloquei pra. Aqui, ó. O sabão tem. Então sobe que eu coloquei umas que tem lá já. E já estendi as que tava lá. Ai, muito obrigada, era minha. Vambora. Eu vou subir já pra desbaratinar. O que você achou das novatas? As novatas? É. Bonita. Bonita pra caramba. Desenroladas, menina? Desenrolada. Tem que ser bonita e não saber fazer o trampo. Tem que trampar. Lógico, tem que trampar, né? Só que ela não desenrolou no TikTok ali, tem que ensinar pra elas o TikTok. Mas aí sim, né? É lógico. Mas tô falando assim, de trocar ideia, assim. É, elas é enjoadinha ou elas é da hora? Desenrolada. Ah, eu não achei ela da hora. Você não falou ainda? Não. Pelo pouco depois que você troca as ideias, você é desenrolada, lógico, você tem que... Lógico, eu vou chegar lá gravando aqui amanhã, ó. Já puxa conteúdo como? Câmera na cara já dela. Que isso, a gente tem que saber, como a Nikita tá aí acompanhando a nossa nova reforma, você também é um novato, a gente tem que trazer só pessoas mil graus, é, com energia riscada, boa, você tem uma energia boa, ela também tem uma energia boa, as pessoas querem trampar, entendeu? Isso, tem que ser desenrolado. É, vamos ver com os... E aí? Fala. O que você ajuda as novatas? Pô, mano, as meninas têm um pouquinho de vergonha, mas acho que, tipo, é porque elas chegaram agora, entendeu? Alguma é meio enjoadinha ou é suave, assim? Ou é só vergonha suave. Mesmo? É, só vergonha mesmo. Mas elas são suaves. É? Troquei uma ideia com elas, vai. As meninas suaves. Então vamos observar mais, né? É isso. E aí, sorriso? Pô, o sorriso é desenrolado. Eu não tinha conhecido o sorriso ainda. Ele é responsável. É? Tem que ver se e ele é sorriso mesmo, né? É o sorriso do Coringa. Só vive sorrindo ele. É? Ele abre muito a maneira. Assim, é, tem que levar a vida no sorriso, né? É, tem que levar no sorriso. Essas tatuas é pique Kevin? É igual as do Kevin, né? Eu fiz essa aqui como? Tipo, o bagulho dele mesmo, pá. Pesada. Quantos anos, sorriso? Tenho 21 anos. 21 anos? Ah. Que lugar do Rio? Vicente Carvalho. Ah, tem Vicente de Carvalho lá no Rio? Tem. Tem um aqui no Guarujá também, Vicente de Carvalho. Bem, onde eu nasci. São Paulo mesmo. É? Aham. Uhum. E aí, o que, que você achou das pô, tem uma menina que é gata, mano. É? Tem uma que é gata mesmo. Mas aí, de ideia, assim? Tipo assim, sei lá, mano. Qual que ficou olhando pro... Quem, o Mela que ficou olhando? Da mina, é. Qual que é desses? Foi quem? Foi eu, mano. Esse aqui, né? Você não conversou olho no olho com a mina, não, irmão? Conversei aqui agora, troquei ideia com elas. Sem olhar pro... É. Você é? E aí, e você, Maurício? Pô, mano, então, tipo assim, eu não falei muito com ela lá embaixo, mas depois eu conheci ela, as meninas são maneiras. É? São vai deixando elas à vontade, troca ideia, isso, entendeu? Troca ideia. A mina é maneira. Parece esse bigode, Lore. Só tô sem régua. Tem que meter a régua. Vou chamar um barbeiro aí também. Até eu preciso então, meter a régua. Ainda. É isso. Alô, meninas. Enik. Tá bom? Uhum. Gostou muito não daqui? Ah, não. Nós esperava outra coisa, né? Mas fazer o quê? Como assim esperava outra coisa? Ah, sei lá, né? Tudo tem uma vez na vida, né, amiga? É? É. Não gostou do ambiente? Ah, eu esperava mais, tipo... Mais do que das pessoas? É, eu achava que era diferente. Mas não curti muito. Oxi. Como assim? Chegou agora, fica tranquila, relaxa e soltar mais. Que aí você vai, entendeu? Ah, né? Mas fazer o quê? Mas você não gostou das pessoas? Ah, se não gostou também, sei lá. Ah, eu se senti incomodado com algumas coisas. Não, mas aqui todo mundo é brincalhão, entendeu? Tipo, não pode levar os bagulho pro coração. Não, eu sei. Às vezes, do jeito que os meninos falaram, às vezes você se sentiu mal, mas é tipo, como? Todo mundo é brincalhão, não precisa ficar assim, pegou a visão? Pode abraçar com todo mundo, se soltar com todo mundo, porque todo mundo é a mesma fita, tá ligado? Bagulho doido. Fica em paz. Tá ligado?
Tá, não, mas é direito dela também, né, irmão? Se não gostou... Cada um deu opinião que é dela. Mó, né, já é mó difícil você querer ser quem você é e você chegar em certos lugares e se sentir incomodado. Sim. Eu também não gostaria, né? Vocês, é amiga dela faz tempo? É. Sim. Tem lugar que ela chega e é bem recebida de boa, ela fica suave? É. Sim. Agora, se ela se incomoda, ela fala pra vocês? Sim. É, então, tá vendo? Igual o bagulho pra você. Ela tá incomodada. Ela vai ficar aqui o dia inteiro, né? Vai, até. Ela tá querendo ir embora. Não, não vai embora, ela fica o dia inteiro. Aí você vai conhecer todo mundo certinho, tu vai ver como é que todo mundo. Não, é sério, eu não tô brincando. Ah. Tá zoando com a cara? Não tô, amiga, juro pra você. Eu não perdi meu tempo pra vir pra cá. Eu não perdi dinheiro. Vocês é de longeão? São Mateus. São Mateus é do lado, pô. Vocês é do quê? De Uber? Aham. Uhum. Deu quanto, Uber? Deu. Oxi, em quatro pessoas dá cincão, pô. Eu não perdi meu dinheiro. Mas e vocês? Vocês gostaram? Sim. Gostou? Sim. Gostou? Já vi aqui a segunda vez já. Ah, você já veio? Eu gravei com ela. É? Tava Mas na... você gravou olhando no olho? Lógico. Não. É. Foi. Ah, é no estúdio. Ele não ficou desviando o olho, não? qual que é o que ficou? Não, porque teve um ali que o cara não. Olha no olho dela, o cara olhava pra baixo. Eu tenho que olhar no olho das pessoas. Foi? Olha no olho, olha no olho dela. O olho é o espelho da nossa alma. Olha o olho dela, né? Olha o olho dela. Então vem aqui. Fica de frente com ela ali. Só encara, um encara o outro. Olho no olho, irmão. Olho no olho, irmão. Olho no olho, irmão. Sem piscar, irmão. Não tô piscando, não. Olha a gente dela. Ó. Qual que foi o que virou? Foi você que virou com a Nick? O quê? Foi ele. Lá embaixo? Foi ele. Foi esse aqui? Ela meio que não gostou da sua atitude, mas é. Não, mas fala que nós é brincalhão, não pode levar pro coração. Foi ele que tá tendo. Mas amiga, né? Eu esperava mais. Esse aqui é o parceiro. Esse Mil é o que tratou da hora. Uhum. Esse aqui é o que. Pô, mas foi mal, é. Esse é o jeito do carioca mesmo. Mas a gente tipo, não faz pra poder deixar a pessoa mal, não, entendeu? Faz. Tá bom. Fica suave, desculpa aí qualquer coisa, tá? Tá. Não, pediu desculpa já, pediu tá desculpa, suave, é tá ligado? Mas, é isso, mas a menina quer ir embora e falou que vai levar as minas aí, mano. Mas tá suave, né? Fazer o quê? Gastou todo mundo agora, hein? Se quebrou não, tudo. Dentro do menor, menor, é brincalhão, entendeu? Não pode apelar com o bagulho querendo, não. A brincadeira tem limite, né? Não, mas se você não gostou, chega e fala, eu não gostei dessa brincadeira e pronto, o menor não vai brincar com você mais. Ah, ela tá falando? Desculpa já, mano. Mas aí se ela quiser aceitar, ela que sabe. Cada um com que seus problemas, né? Não, todo mundo gravava. Amiga, mas gravava, eu esperava mais quando comecei a assistir. Gravar e quando é, porque tá feliz, assim, né? Daí, amiga. Eu não sei, né? Não tem como te ajudar. Mas humildade, né? Tem que ser, mas não tem de RJ. Diretamente, Barone Love Funk. Pô, olha quem chegou. Tomando de assalto o filme, nós louco.